Solta o batidão. Iniciar escaneamento de identificação. Olá, agente Sterling. Solta o batidão. Conheça Lance Sterling, o maior agente secreto do mundo. Em 2019, super espião. Chegando de bicão. Deu certo. A cobaia aparece desorientada. Walter, o que é que você fez? Pombos estão em toda parte e ninguém nem nota. É a forma mais perfeita para um espião. Me desempomba agora. Para, garoto, é sério. Lázaro Ramos. Thaís Araújo. Ô, Lance, olha pra mim. Olhar pra você? Eu não consigo parar de olhar pra você, Walter. Eu tô vendo meu traseiro e a tua cara ao mesmo tempo. Um espião animal. A mudança está a caminho. Breve nos cinemas.